O Carnaval de Caicá é um carnaval quente, bom e barato. Então, uma cidade hospitaleira, o Seridó é uma cidade hospitaleira. Esperamos você de braço aberto para ver um dos melhores carnaval de rua do Nordeste, assim. Não é o melhor, mas talvez seja um dos melhores do Nordeste. No Alaúcio, o que é que tem? Ô, Alaço do Poço Santana, eu estou vendendo uma orquestra boa, marchinha de carnaval, você vai, só vai ver aqui ou em Pernambuco, frevo no pé e muita alegria e animação. São de quarta a quarta, o São de, Alaúcio. nós começamos de quarta a quarta, vendendo em reverência e alegria para todos os leões que vêm na nossa cidade.